O Sistema de Contas Nacionais, que analisou a economia do Brasil entre 2004 e 2008, revela que o PIB naquele ano alcançou mais de 3 bilhões de reais. De acordo com o IBGE, em 2008, o PIB per capita atingiu quase 16 mil reais, o que representa uma variação de 4% na comparação com 2007. A economia mundial em 2008 cresceu em volume do PIB 3% em relação ao ano anterior. Entre 2004 e 2007, o crescimento anual havia sido de 4,9%. No ramo da produção, a agropecuária foi a atividade com maior crescimento, 6,1%. O investimento em máquinas e equipamentos cresceu 18,3%. No que diz respeito à renda, 1 milhão e 500 mil postos de trabalho foram gerados em 2008.